Olá pessoal, Garbosa News trazendo para você hoje um assunto que corresponde aí a um interesse popular. Né? Comparado com 83 países, aí, o Brasil possui uma taxa média de 4,8 assassinatos a cada 100 mil mulheres, 2,4 vezes maior do que a taxa mundial. 2 assassinatos a cada 100 mil mulheres, ocupando assim o 5º lugar no ranking mundial de feminicídio. Segundo o Alto Comissariado das Nações Unidas para os Direitos Humanos, o país só perde para El Salvador, Colômbia, Guatemala, Rússia em números de casos de assassinato de mulheres. Já em comparação aos países da Europa, os casos de assassinatos são, no Brasil, mais 48 vezes do que o Reino Unido, 24 vezes mais do que a Dinamarca e 16 vezes mais do que o Japão e a Escócia. Esses dados foram apresentados pelo Fórum Brasileiro de Segurança Pública nos anuários de 2020 e 2021, referente às notificações oficiais da violência, né, contra meninas e mulheres no ano de 2020. Para falar desse assunto, estamos aqui com a Leciana Lambert Filgueiras, que é são joanense, formada em enfermagem pela Universidade Federal de Juiz de Fora e pós-graduada também pela Universidade Federal de Juiz de Fora em UTI adulto e neonatal. É servidora pública do Distrito Federal desde 2011, atualmente é chefe da NEPAV, Núcleo de Estudo e Prevenção e Atenção às Violências, e é especialista em impacto da violência da saúde com formação na Fiocruz. Olha, para falar desse assunto aí, achei importante fazer essa abertura, porque é complicado, né? Ainda hoje vivermos situações de ataque às mulheres, de feminicídio, a crianças, mulheres, de um modo geral. E aí eu te pergunto, primeiro eu te dou boa tarde. Boa tarde, Paulo. Obrigada. Seja bem-vinda aqui, Luciana. Os acolhimentos e atendimentos às vítimas existem. Existem. Como que estão esses programas? Como que funciona? Você pode explicar para a gente um pouquinho? É importante você trazer esses dados, né, que falam da segurança pública, porque uma das coisas que a gente mais fala é que violência a gente não consegue trabalhar sozinho. Então, se a gente não tem essa união de forças, né, essa conjugação de esforços para que a gente consiga combater a violência, seja ela contra a mulher, contra a criança, contra o idoso, né, a gente trabalha com todos os ciclos de vida. A gente se preocupa, ou tem se preocupado, né, bastante com as políticas públicas em relação às mulheres, porque a gente tem uma estatística muito triste que a cada 2 segundos uma mulher sofre uma violência no país. Né? Nós estamos falando a nível nacional. Só nesse tempinho aqui? Exatamente. Então, e a gente, sim, conta com 4 tipos de violência que as mulheres mais são acometidas, que é a física, a psicológica, a sexual e a autoprovocada. A gente viveu aí tempos de pandemia, onde as pessoas tiveram que se ater a medidas sanitárias, de isolamento, e isso fez com que os nossos índices de violência aumentassem um pouco. E que isso retratou, né, a dificuldade que as mulheres tinham de procurar ajuda, a dificuldade que as mulheres tinham de denunciar, né? E isso trouxe para nós um número maior de violências autoprovocadas, né, de tentativas de autoextermínio, e também um número mais elevado de violência que envolve propriamente mulheres. Agora, quando nós falamos em violência, você falou física, tem a violência psicológica, sexual, psicológica, né, que é uma também muito perigosa também, né? Isso. E autoprovocada. Autoprovocada. Então, essa violência autoprovocada, como é que ela é? Como que as pessoas podem ver, né, sentir que existe? A gente faz, no Distrito Federal, pelo menos dentro da nossa área, né, que é a saúde, a gente faz treinamento com os servidores da saúde, né, as pessoas que vão atender essas pessoas, e para que elas sejam capazes de, num atendimento, não de violência, porque a pessoa normalmente não procura o atendimento por conta da violência, ela procura por um outro problema. E a gente precisa capacitar esses profissionais para que eles tenham percepção de uma situação. Fazer uma leitura. Exatamente, de uma situação em que a pessoa pode estar sendo
submetida a uma situação que pode estar levando ela a tentar terminar com a própria vida. Né? Então, a gente percebe situações de automutilação, a gente percebe situações de depressão. Então, assim, são sinais que um profissional de saúde precisa estar habilitado, capacitado para perceber sem que a paciente, no caso, fale diretamente. Então, é uma tentativa de sensibilizar o profissional a perceber aquela situação. Agora, quando ainda fica assim muito... É difícil a gente entender, às vezes, né? Como que uma pessoa sofre violência psicológica muito tempo, sexual muito tempo, e vai até gerar o óbito, né? Até gerar a morte. Por que isso acontece, Luciana? Quando a gente fala de violência, Paulo, a gente acha que é muito óbvio, né? A gente fala assim, de agressões, de coisas que são visíveis, né? No entanto, violência, falar de violência é complexo porque é um tipo de assunto que ela desenvolve gatilhos nas pessoas. Você começa a dizer o que é violência, chantagear, ameaçar, privar a pessoa de usar o telefone, de ir a um determinado lugar. Essas coisas são indícios, né, de uma possível violência. Não quer dizer que isso isoladamente possa gerar uma agressão, né, uma coisa grave, mas são sinais. Então, a gente precisa fazer esses alertas, trabalhar campanhas, né? treinar os profissionais para que eles percebam essas situações, né? Porque isso é real, isso acontece. A gente teve aí, através de pesquisas recentemente da CNJ, né? Que é a Comissão Nacional de Justiça, de mulheres, o aumento de 20% em casos de feminicídio, porque no pós-pandemia, né? Tanto que eles criaram aquela campanha do X vermelho, né? Para quando ficar em casa foi um problema para isso. Não diria problema, porque a gente teve que atender as medidas sanitárias, né? Isso foi uma coisa que precisou ser feita para que as pessoas não disseminassem, não sobrecarregassem os sistemas de saúde enquanto adoecessem. Mas isso desencadeou. Exatamente. Isso trouxe algumas consequências. Então, a gente trabalha hoje dentro da saúde com as consequências disso. Né? Foi uma situação inevitável, acredito que foram as melhores medidas a serem tomadas em termos de saúde, mas a gente tem que trabalhar com as consequências disso, assim como a gente também teria que trabalhar se as pessoas tivessem levado sua vida normalmente sem esse isolamento. Né? Então, foi uma questão que afetou... Foi um obstáculo a mais, né? Sim, mas teria foi que... um ponto, né? Foi um ponto, um ponto no percurso. Foi inevitável por causa das condições que a gente vivia numa pandemia, né, e que a gente não conseguia prever o suporte de saúde que a gente teria para se a gente deixasse com que as coisas não passassem por esse isolamento social, por essas medidas sanitárias. Agora, uma coisa que a gente vê muito também é assim, o acesso à justiça, né, a garantia dos direitos das mulheres, e eles são reais, 100% eficaz, funciona? Como que você vê isso? Como que nós devemos olhar para esse ponto? A gente trabalha na saúde com a identificação. Cada um tem seu papel, né? A justiça, a segurança pública, a saúde, cada um tem seu papel. A função principal é reduzir as sequelas e dar dignidade para essa pessoa vítima de violência, no caso, a mulher, que é o nosso foco da conversa, né? Então, assim, cada um cumprindo o seu papel e a gente conseguindo conjugar essas forças, conseguindo complementar esse serviço, a gente consegue fazer a mulher atingir o objetivo, né? Conseguir ser atendida, conseguir ter o suporte e ser atendida com dignidade. Então, assim, a nossa principal intenção é fazer com que esse problema seja cada vez menor, cada vez que a gente consiga unir forças para que a gente consiga evitar que isso chegue a um feminicídio, que é uma grande violação dos direitos humanos. Agora, até chegar ao feminicídio, a mulher sofre muito. Sim, e é uma das coisas que a gente mais fala. A gente da saúde faz faz esse levantamento, esse monitoramento das estatísticas, dos casos de violência, justamente para a gente tentar interferir no ciclo da violência, porque uma violência ela não começa por uma agressão visível. Ela começa por um grito, uma grosseria, uma chantagem, uma ameaça. E a gente, na saúde, consegue perceber isso através dos atendimentos, lógico, com treinamento, com uma visão mais humanizada da situação.
E a gente consegue intervir nesse ciclo da violência, quebrar esse ciclo da violência, antes que ela se torne grave, antes que ela possa vir a chegar num feminicídio, numa situação... Esse número ele vem diminuindo? Nós, estamos encontrando um resultado positivo? O saldo ainda é muito negativo? Olha, a gente... O resultado do banco de dados do Ministério da Saúde ele não é imediato, né? Porque a gente pode estar atendendo agora uma mulher que no final do ano passado ainda sofreu uma violência, então a notificação vem depois, tudo vem depois e a gente desenvolve esse trabalho a partir do momento que é identificado que a mulher procura. Então a gente não tem um número imediato porque o banco de informação, né, o banco de dados do ano passado ainda está sendo fechado. Tem um delay aí de... Exatamente. A gente tem um intervalo aí entre o que é fechado e o que efetivamente a gente pode chamar de um número exato. Mas a gente trabalha com a consciência da subnotificação, porque a gente sabe quanta gente não tem coragem de procurar o serviço de saúde ou a justiça, né, ou a segurança pública para poder denunciar uma situação de violência. Então, a gente... fala desses números que mesmo a gente tendo consciência de que são subnotificados ou que levam esse tempo para serem divulgados, né, depois de fechados, a gente sabe que isso precisa ser trabalhado e que isso precisa ser melhorado. Né? Os números são preocupantes, né? Como eu disse, a cada 2 segundos uma mulher sofre violência. Então, independente disso estar melhorando, né, isso precisa de um número exato, de uma estatística bem feita. Né, desse monitoramento que a gente faz na saúde, que tem também os dados da polícia, você citou logo no início na apresentação, os dados da segurança pública. Né? Isso. E isso é importante para que a gente tenha noção da situação atual. É, e ali eles fazem questão de falar também que é essa questão que você colocou aí. Né? Os números que ali estão não representam necessariamente a realidade, porque muitas pessoas não têm coragem de denunciar. Exatamente. E aí a gente precisa fazer um trabalho incessante. A gente não pode parar. A gente não pode desanimar e precisa estar alertando toda a população, não só as mulheres vítimas de violência, mas também toda a população para se atentar para esse tipo de situação. Porque uma frase que a minha geração cresceu ouvindo é que em briga de marido e mulher, ninguém mete a colher. Mas hoje o que a gente precisa dizer é que em briga de marido e mulher, a gente salva a mulher. E isso, independente de lutas de sexismo, independente de defesa de mulheres, por ser mulher, não. Isso é porque a gente prova por números dentro da saúde, que é o meu caso, que a mulher é uma vítima. Um ser de vulnerabilidade e que vem demonstrando estar mais na evidência, né, dessas ações de violência. Agora, isso em função de quê, Luciana? O nosso momento histórico, né, a gente pode parar agora, olhar um pouco para trás e ver que, historicamente, a gente sofreu muitas questões de machismo, de opressão dos homens sobre as mulheres, do papel das mulheres na sociedade, que sempre foram questionados, né? A gente tem fatores socioeconômicos, né? baixas situações de desemprego, dificuldades econômicas, né? baixa escolaridade, as culturais, né? E o que você citou também, além do machismo, a gente trabalha com... A gente vê muito racismo, muito sexismo, muita transfobia, homofobia. Então, tudo isso contribui para que as pessoas ajam de maneira violenta, né? O papel, né, da sociedade, de maneira geral, é tirar essa violência da invisibilidade, parar com essa conduta de não é comigo, eu não vou fazer nada. Né? Muitas campanhas do Ministério da Saúde demonstram, às vezes, que acontece violência doméstica e o vizinho está escutando e ele não faz nada porque ele acha que ele não tem que fazer. Né? Hoje, a gente está tentando mudar esse paradigma. Tem como denunciar isso anonimamente? Tem sim. É, 190, que é o mais, né, no caso aqui em São João, a gente tem outros números em outras cidades maiores que a gente divulga, porque tem outros serviços, né? Mas aqui em São João a gente pode falar do 190, que é um número que conhecido, as pessoas podem, né, procurar para poder denunciar. Não precisa se identificar. Não precisa. É só dar o endereço, o local que está acontecendo. Para que a gente possa... justamente intervir nesse ciclo de violência e quebrar esse ciclo de violência. Não esperar uma pessoa ser gravemente agredida, precisar chegar ao hospital, ao pronto-socorro, né?
chegar a um óbito, um né? caso de feminicídio. Então, assim, a gente precisa intervir, sim. Agora, a criança, a menina, a moça, a adolescente, vocês também têm muita preocupação com isso, né? Isso. Hoje, no Distrito Federal, dados do Distrito Federal, né, que é do meu trabalho, a gente tem as meninas, né, as adolescentes, elas são maior número em casos de violência sexual. Maior número? É, as meninas adolescentes. E o que fazer para evitar isso, além das políticas públicas? Tem alguma outra maneira de chegar a essa redução tão desejada? Olha, a gente tem trabalho junto à Secretaria de Educação para que essas situações cheguem às escolas, para que as meninas tenham orientações, para que as pessoas levem essas orientações para casa. Né? Não é só a saúde, não é só a segurança, não é só a justiça. A gente tem também esse viés com a segurança, com a Secretaria de Educação, com a Secretaria de Assistência Social. Então, assim, é um trabalho de conjunto, né? Em conjunto mesmo. Para, né, que o assunto chegue a esses ouvidos, cheguem às pessoas que estão em situação de violência, que identifiquem situações em que elas possam se defender ou que elas possam denunciar. Então, é um trabalho conjunto. É importante que as pessoas tenham consciência de que isso não é um problema só da saúde, um problema só da justiça. Cada um com seu, com seu papel. É da, né, sociedade, a, né? A escola, exatamente. A escola tem o papel de estar educando, mostrando as questões que podem trabalhar dentro da escola, trazer consciência a esses adolescentes da situação. Esses adolescentes levar isso para casa também. Né? Tem a questão da justiça, da responsabilização dos agressores. A gente fala aqui na saúde, por exemplo, a questão muito da vítima, mas a saúde também tem trabalho com esses ofensores. Né? Eles também precisam ter consciência de que, muitas vezes, não é aquela única forma de agir. Né? Porque, às vezes, o homem acha que, por ele estar batendo na mulher, ele está certo. Né? E porque ele foi ensinado assim. Né? Uma das coisas que a gente mais fala dentro da violência é da transgeracionalidade. Uma criança que cresce num ambiente violento, ela vai passar aquilo para a vida adulta, ela vai lidar com as pessoas ao redor dela. Produto do meio, né? Exatamente. Então, a gente precisa quebrar mais este ciclo de transgeracionalidade, fazer com que a criança saiba que não é só o único caminho, né? E que o adulto também tenha consciência de que o que ele passou não é a única forma dele levar aquilo para a família. Agora, uma curiosidade, o ciúme ainda é um fator? É, o ciúme é um dos fatores preponderantes à violência. Justamente por essa questão histórica da posse, do patriarcal, né, do patriarcado, do homem achar que ele tem algum poder sobre a mulher. Né? E a luta é constante. Né? Nós, mulheres, a gente tem que passar a vida provando que nós podemos fazer o mesmo que os homens. Né, e, às vezes, faz até melhor. Né? Na maioria das vezes, faz melhor. Né? O Brasil ele ocupa, infelizmente, ainda o 85º lugar numa lista de 134 países com melhores condições de políticas de igualdade de gênero. Então, nós estamos bem lá atrás. Então, a luta das mulheres ela é contínua, ela não pode... Agora, a mulher também tem que estar preparada e saber que, para ela passar a ter essa igualdade, ela abre mão de muita coisa também, né? Abre mão de muita coisa. Às vezes, a mulher tem... muitas vezes, ela tem a jornada dupla para não abrir mão ou escolhe, né, ter uma vida diferente do que a sociedade hoje busca das mulheres, empoderamento, essas coisas, mas é importante cada um ter seu lugar. A, né, sociedade cobra muito isso? Ah, sim. Como eu disse, a gente passa muito tempo tentando provar que nós, mulheres, conseguimos fazer o que qualquer pessoa pode fazer. Pode, claro. Nós não estamos aqui medindo forças com ninguém. Né? A gente está aqui tentando provar que nós somos capazes. Aliás, tem muita mulher mais forte do que o homem também, né? É tudo uma questão de dedicação, tudo uma questão de consciência, né? Tudo uma questão que envolve muitas faces. É, a gente fica triste quando vê uns números desses, né? Que a gente fala aqui. A cada 2 segundos uma mulher sofre violência. Quer dizer, 2 segundos é muito pouco. É chocante, né? É muito rápido, né? Uhum. Eu quis dizer muito rápido, em dois segundos. Isso é porque chocante. As pessoas naturalizam muita coisa, né? As pessoas naturalizam uma grosseria, um grito, uma chamada de atenção pública, né? Uma coisa assim que as pessoas acham que é normal, que aquilo não é violência e aquilo é.
É violência. É porque ninguém gosta disso, né? Agora, você deu uma palestra aqui em São João também, né? Você quer falar um pouquinho sobre isso? Eu, como enfermeira, né, fui acionada por colegas aqui da cidade, trabalhando nesse assunto, para que nós pudéssemos trazer esse assunto para São João, para a gente poder conversar sobre isso aqui. Esse número nacional envolve São João, né? Essa preocupação é uma preocupação aqui do município. Então, daqui a pouco, a Procuradoria da Mulher está começando a trabalhar aqui em São João. Esse foi um dos motivos pelo qual o contato foi feito, porque o trabalho em prol da mulher aqui em São João está sendo bem encaminhado, né? A preocupação surgiu, né, das autoridades aqui do município, e a gente está tentando aí plantar uma sementinha para que isso floresça. Exatamente, vá além do que só o papel exige, né? Ótimo. E foi, eu vi falar que tinha bastante pessoas lá, foi um sucesso, né? Bom, foi bem legal. Acho que muitas pessoas presentes puderam participar e ouvir um pouco da experiência que eu vivo no Distrito Federal, que apesar de ser um lugar muito maior do que São João, a gente trabalha com muitas coisas que são próximas, que são páreas, e que a gente pode desenvolver esse trabalho aqui também e trazer essa visão para cá, trazer essa quebrar essa invisibilidade da violência e ver que isso acontece e que isso, independente do lugar, Vai acontecer, né? Agora, São João é uma cidade pequena e muitas pessoas podem achar que isso não existe aqui, né? Mas eu fiquei sabendo que existe e bastante. Violência é violência em qualquer lugar. E isso precisa estar na cabeça da sociedade para que o combate seja efetivo. Isso não é papel só das autoridades. Isso é papel de todo mundo. Como eu disse agora há pouco, sobre um vizinho denunciar, sobre uma pessoa ver uma criança que tá sofrendo algum tipo de violência e ela, né, se manifestar. Não precisa ser, né, claramente. Ela pode conversar com uma professora, pode conversar com uma pessoa que é próxima daquela criança para não expor a família, resolver aquela situação de maneira diplomática, né, para que aquilo não desfavoreça a criança. Porque muitas vezes as pessoas acham que brigando, apontando, expondo a família, né, é uma forma de resolver, e não é por aí. De jeito nenhum, né? Claro que não. Pessoal, agora a Luciana vai falar para vocês sobre a experiência, né, a sua experiência lá em Brasília e essa relação do seu trabalho lá com o Departamento de Saúde de São João Nepomuceno e o que está... O que aconteceu? O que você fez? Fala para a gente, conta tudo aí, sem restrição. Bom, lá em Brasília, a gente tem eu coordeno um serviço que a gente monitora esses casos de violência e a gente busca trabalhar junto às equipes das regiões, né? Brasília tem uma distribuição territorial diferente, né? Lá a gente tem regiões administrativas que, por sua vez, são divididas em regiões de saúde. Então, a gente tem grupos que trabalham com violência dentro dessas regiões de saúde. E quando a gente identifica que em uma região ou outra os casos estão mais elevados, a gente vê mais evidências em um lugar ou outro, a gente entra em contato com essa equipe para a realização de capacitações, buscativas, treinamentos, né? Porque a gente consegue fazer através do monitoramento das notificações compulsórias de violência. E aí a gente consegue propor, né, campanhas, propor trabalhos dentro dessa região. Lá a gente conta com 18 grupos dentro do Distrito Federal para fazer esse trabalho. E dentro desses grupos a gente conta com o acolhimento inicial da mulher, ou seja, lá de quem estiver envolvido numa situação de violência, e ela é atendida dentro da sua necessidade. Então, dentro desses grupos a gente conta com médicos, enfermeiros, psicólogos, assistentes sociais, técnicos de enfermagem. E aí esses profissionais que recebem essa pessoa identificam os seus problemas, identificam a situação em que ela esteve envolvida, assim como o seu ofensor e sua família, e aí são atendidos de acordo com a sua necessidade, de acordo com o que o profissional identifica que ela precisa de ajuda. E aí, não só ali dentro da saúde, porque se ela precisar de um encaminhamento para assistência social, né, para a Secretaria de Desenvolvimento Social, de Assistência Social, ou para a Justiça, e esses encaminhamentos são feitos. Então, a gente consegue trabalhar atendendo o paciente dentro de todas as suas necessidades, partindo do momento em que ela procura a área de saúde para o atendimento. Quer dizer, depende dessa procura, né? Isso. E a porta de entrada para qualquer caso de violência é qualquer instituição de saúde, seja uma unidade básica, seja um hospital. A partir daquele momento,
a pessoa, o profissional de saúde que atendeu, faz a notificação da violência e, a partir daí, ela é encaminhada para esse serviço. Se ela não é encaminhada para esse serviço, a própria notificação já sinaliza que aquela pessoa precisa de atendimento. Aí então, vai de atendimento psicológico, psiquiátrico, dentro da chega a esse ponto. Chega, dentro do que ela precisar. Então, a gente fornece atendimento individual. Muitas vezes a pessoa tem dificuldade em procurar um atendimento individual. Ela pode participar de grupos. Então, ela pode não se expor diretamente, mas ela vai estar ali participando de um grupo e ouvindo orientações que todo mundo está ouvindo. Participa se quiser. Então, assim, é uma coisa bastante... Bem light. Leve. É uma coisa que não oprime. Isso machuca muito a mulher, né? Eu acho que... Porque ela tem medo, esse medo é que a gente fica perguntando sempre, né? A violência, ela traz consequências, né? Sequelas, danos para todo mundo, né? Seja em qualquer ciclo de vida. E a verdade é que a situação que a gente vive especificamente com as mulheres hoje é de uma mulher que, às vezes, é dependente do parceiro que está agredindo. Financeiramente. Exatamente. Então, ela numa cidade pequena, por exemplo, como São João, ela tem receio de se expor, né? Então, assim, lá no Distrito Federal, a gente trabalha muito essa questão do sigilo, tanto profissional quanto do paciente. Isso é importante para a pessoa ter adesão ao tratamento, continuar procurando ajuda e não esconder, não perpetuar, né, esse ciclo de violência. Então, ela quebra esse ciclo, ela procura ajuda a partir do momento que ela tem esse sigilo respeitado. Isso é muito importante falar. Lembrando que esse trabalho ele é direcionado para qualquer tipo de violência, seja contra a mulher, idoso, criança, violência doméstica. Isso, a violência homem doméstica. Também sofre violência? Homem também sofre violência, mas ele proporção. Não é considerado população vulnerável. Sim. Né? Claro que em alguns casos, né, de... Idoso. Sim. Criança. Criança, adolescentes, adulto jovem. Mulheres e idosos são a população mais vulnerável. Só para a gente entender. Indígenas, LGBT, são parcelas da população que nós consideramos vulneráveis. Adulto jovem, só para a gente entender. Até 24 anos. Até 24 anos. Isso. A gente não determina, não existe um critério nosso único para que a gente determine população vulnerável. É através dessas estatísticas, desses números, que a gente comprova as situações de vulnerabilidade de cada um à medida que eles mais aparecem nessas estatísticas. Então, a gente vê que eles estão mais submetidos a situações de violência, que eles estão mais vulneráveis. Então, por isso, eles são descritos dessa forma. Não é um critério aleatório. É um número comprovadamente. Agora, São João de Pomuceno está entrando, já entrou? Como é que está no jogo aí? Então, eu não tive acesso aos números, né, de São João de Pomuceno, até porque a minha proposta era vir trazer esse assunto para São João. Não falar muito tecnicamente, né? Eu até falei ontem na palestra que eu trabalho muito com tabela, com gráfico, mas não, a minha intenção não era trazer uma palestra técnica que não ficasse cansativa, que as pessoas não entendessem bem o que estava sendo falado. O que é importante aqui é a gente quebrar essa invisibilidade, interromper esse raciocínio de fingir que não acontece, né? Porque acontece, e a gente pode fazer alguma coisa contra, né? A gente pode enfrentar isso. Então, a minha intenção era trazer uma coisa mais suave, mais leve, que não trouxesse nenhuma bandeira. Não estou aqui defendendo mulher. Sim, defendendo, claro. Estou defendendo agressividade. Exatamente. A gente identificar essas coisas e saber que a gente precisa, sim, trabalhar contra a violência. E essa postura é uma postura ideal, né? Você não levantar bandeiras, ou levantar uma bandeira contra a violência. Né? É muito difícil você trabalhar a violência assim nas pessoas, porque não é uma coisa que as pessoas têm naturalidade, tranquilidade em abrir, né? Ninguém gosta de falar que sofre violência. Muito pelo contrário, às vezes a pessoa viveu trauma na infância e aquilo reflete na vida adulta de uma maneira muito, muito importante. E sabe o que eu acho? A pior violência que tem, não sei se tem uma pior, mas uma grave é a psicológica, né? Ela pode maltratar muitas pessoas, né? É a violência que a gente tem mais dificuldade de identificar, né? Muitas vezes as pessoas não sofrem violência psicológica e não se dão conta disso. Então, não ela, sabe, ela, né? é uma violência que merece atenção, que é uma violência como qualquer outra, mas é uma violência que ela é mais, ela precisa ter um pouco mais de critério para identificar. Tá, e essa violência pode trazer, por exemplo, um quadro de angústia, de
depressão. E aí, qual que é a medida certa? Procurar um psicólogo, um psiquiatra? Sim. Fala pra gente aí. A partir do momento que essa pessoa procurar ajuda de saúde por causa de uma situação de violência que ela viveu no passado ou que ela vem vivendo, ela vai receber direcionamentos, vai receber encaminhamentos. E isso ela vai partir dali para o que ela precisar desenvolver, o que ela precisar procurar, seja psicólogo, seja um psiquiatra, seja um auxílio agudo, né, naquele momento, uma coisa ali pontual ou uma coisa mais prolongada. Porque quando a gente fala ainda em psicólogo e psiquiatra, ainda se tem uma resistência muito grande também, né? Nesse campo, né? Tem. Eu vou procurar um psiquiatra para quê, tal, mas ou um psicólogo é para buscar ajuda mesmo. Principalmente de homens, né? No caso dos homens, eles procuram mais os grupos coletivos, né? Os grupos terapêuticos que atendem coletivamente, justamente para não terem que se expor tanto, né? E a gente, né, repito, a gente fala muito de vítima, mas a proposta de trabalho que a gente tem é de trabalhar toda a família. Seja o ofensor, a vítima ou as pessoas envolvidas, não diretamente. Isso é muito bom. É excelente. Isso deve te dar prazer em fazer isso, né? É uma luta constante, né? Trazer isso para a consciência. Melhor se não tivesse, pessoas, né? Mas. É. Trazer isso para a consciência das pessoas, trazer isso para o conhecimento, fazer com que as pessoas tenham consciência de que isso não é natural, que isso não é normal e que isso pode ser combatido. Bom, antes de terminar aqui. A Luciana é São Joanense, né? Nossa conterrânea aqui, mora já em Brasília há quanto tempo? 15 anos. 15 anos. Isso. Né? E vem aqui nos brindar, nos presentear aí com uma palestra que foi dada lá no museu, né? Isso. E agora está aqui com a gente no Garbosa News, falando sobre esse assunto que é de alta relevância. Se você gostou, eu creio que sim, inscreva-se no canal Garbosa News, deixe o seu ok, compartilhe, porque pode ajudar muitas pessoas. E aí, Luciano, eu te pergunto, qual o recado, qual é o seu direcionamento agora para aquelas pessoas que estão nos assistindo? Você pode falar ali, para aquela câmera ali? Você pode falar, dar um recado direto para elas sobre como agir numa hora, num momento difícil desse? Pessoal, importante para a gente tratar da violência é não se calar. É a gente saber identificar uma situação de violência, saber que aquela pessoa está precisando de ajuda e muitas vezes ela não tem consciência disso. E não se calar, denuncie. É isso aí, né? Luciana, quero te agradecer. Tem mais alguma coisa que você gostaria de deixar? Queria também agradecer, dizer que é um prazer estar aqui. Muito obrigado pelo convite. Muito obrigado por poder estar aqui dividindo com vocês um pouco desse trabalho aí que a gente dá o sangue. É isso aí, né? Olha, dá para perceber com a Luciana aqui o entusiasmo dela em disseminar essa quantidade de informação, né? Informações que são necessárias no dia a dia para conter essa violência, não só contra a mulher, contra as meninas, contra os adolescentes, qualquer tipo, né? Qualquer tipo de violência é condenável, né? Exatamente. E não devia ter possibilidade de recurso nenhum, né? Isso aí. Aqui, muito obrigado, um privilégio. Tá? Volte sempre. Obrigada. E você, compartilhe, inscreva-se no canal. E vem comigo conhecer mais sobre esse assunto importante.